Olá, meus pequenos! E aí, estão preparados para mais uma aulinha? Sim, que legal! Hoje é quinta-feira, dia de alegria. E hoje é dia de atividade, isso mesmo. Hoje teremos duas atividades em folha. A primeira será de matemática e a segunda será do Dia dos Pais. Mas antes de começar a nossa aulinha, vamos falar com o Papai do Céu. Vamos agradecer a ele por mais um dia, não é isso, criança? Então, fecha o olhinho e junta duas mãozinhas. Papai do Céu, muito obrigada por mais um dia. Peço, Papai do Céu, que o Senhor abençoe a minha escola, os meus coleguinhas, os meus professores e a minha família. Em nome do Senhor Jesus, amém. Obrigada a Deus, você é meu amigão. Então, palmas para Jesus. Então, vamos dar continuidade à nossa natividade. Então, a criança irá providenciar todos os seus materiais. Dá uma pausa e ao retornar, dá um play. A tela vai estar aqui aguardando vocês, tá certo? Então, pega lá. Olá, amiguinhos! É hora de brincar com os números. Vamos aprender como se escreve o número 1? Sim! O número 1 se escreve assim. Agora é sua vez. Desenhe no ar usando seu dedinho. Muito bem! Bom trabalho! Você saberia dizer qual desses grupos tem apenas uma fruta? Muito bem, bom trabalho! Agora vamos contar usando os nossos dedinhos. É bem fácil contar até o número 1. Vamos tentar? 1. Muito bem, bom trabalho! É hora de brincar com os números. Vamos aprender como se escreve o número 2? Sim! O número 2 se escreve assim. Agora é sua vez. Desenhe no ar usando seu dedinho. Muito bem, bom trabalho! Você saberia dizer qual desses grupos tem duas frutas? É o de baixo! Muito bem, bom trabalho! Agora vamos contar usando os nossos dedinhos. Juntos, contaremos até o número 2. Vamos tentar? 1, 2. Muito bem, bom trabalho! É hora de brincar com os números. Vamos aprender como se escreve o número 3? Sim! O número 3 se escreve assim. Agora é sua vez. Desenhe no ar usando seu dedinho. Muito bem, bom trabalho! Você saberia dizer qual desses grupos tem três frutas? É o de baixo! Muito bem, bom trabalho! Agora vamos contar usando os nossos dedinhos. Juntos, contaremos até o número 3. Vamos tentar? 1, 2, 3. Muito bem, bom trabalho! É hora de brincar com os números. Então vamos lá. Na nossa atividade de hoje, de matemática, iremos trabalhar os números 1, 2 e 3. E a sua quantidade. Isso mesmo. Quanto será? O numeral 1 nos dedinhos. Ah, tia Val, é um dedinho, isso mesmo. Numeral 1 de um dedinho. E o número 2? Dois dedos. 1, 2. E o número 3? Três dedinhos, isso mesmo. Um dedinho, 2 e 3. Ah, é muito fácil, né? Representar os números nos dedinhos. Isso mesmo. Como a tia avó falou, iremos trabalhar a quantidade. Por isso que eu mandei você representar nos dedinhos de vocês. A quantidade. Quantos anos você tem? Você sabe? Um aninho. Ah, dois aninhos. Três. Então, representa a sua idade nos dedinhos, tá certo? Hoje, iremos trabalhar a quantidade. A cada número correspondente.
tia vai mostrar para vocês, tá certo? Então, agora, a tia vai mostrar como será a nossa atividade. A tia vai dar um exemplo para vocês. Então, vamos lá. Na atividade, a tia Val deu esse exemplo, ó. Tem aqui 3 maçãs, 2 casas e 1 estrela. A criança vai pintar o número correspondente à imagem. Aqui, vamos contar quantas maçãs tem aqui. 1, 2, 3. Então, a criança vai pintar o número 1? Não. Vai pintar o número 2? Não. Vai pintar o número 3? Sim, porque tem 3 maçãs. 1, 2, 3. Então, a criança vai pintar com giz de cera vermelho a bolinha correspondente ao número 3. Então, ela vai pintar lá. Capricha, tá certo? Agora, quantas casas tem aqui? Vamos contar. 1, 2. Tem 2 casas, isso mesmo. Tem 1 casa? Não. Tem 2 casas? Sim. Tem 3 casas? Não. Tem quantas casas? 2. Então, vai pintar, ó, o número 2. Isso mesmo, com a giz de cera vermelho, tá certo? Quantas estrelas? A tia Val tem 1 estrela. Isso mesmo. A criança vai pintar o número 1? Sim. Vai pintar o número 2? Não. Vai pintar o número 3? Não. Tem quantas estrelas mesmo? 1. Então, a criança vai pintar apenas o número 1. O círculo está com o número 1. Ó, capricha! A tia vai mostrar para vocês como ficou. Ó, e aí, ficou legal? Gostaram? Sim. Agora é hora da atividade em folha, isso mesmo. A criança vai pintar a figura correspondente à quantidade, ao seu número. Na atividade são 3 cachorros, então a criança vai pintar o número 3. Na figura tem 2 cachorros, então a criança vai pintar apenas o número 2. Tem 1 cachorrinho, então a criança vai pintar apenas 1 cachorro. Capricha na atividade, tá certo? Feito isso, agora iremos para a nossa segunda atividade em folha. Então, pega lá, porque a tia Val está esperando você, tá certo? Então, um beijo para vocês e tchau, tchau, crianças!